Nós estamos no acampamento. Ó, esses ônibus que passam assim parece terror, mano. Não parece? Fala a verdade, mano. Então nós vamos pro acampamento, ó. Vai começar, a menininha vai contar uma historinha aqui pra nós agora. Olha, eu sempre vim nesse acampamento, mas eu nunca vi nada aqui, gente. É muito legal, tá? Pode ficar à vontade, cada um de vocês. Tá, traz meus chinelos. Vou só pegar um negócio ali na barraca e já volto já. Agora o meu boneco bonitão fala assim, pode contar qualquer história, minha filha. Tem medo de nada, não, tá? Pera aí, nós vamos fazer acampamento em uma fábrica? Pera aí, gente, pera aí. O acampamento tá ficando diferente. Por quê? Oh! O acampamento vai ser dentro de uma fábrica? Como? Ah, é? Por que escureceu tudo? Alguém pode ligar a luz, por favor? Ih, gente, ninguém me falou desse acampamento aqui, não, ué. Não, tá muito escuro, tô enxergando é nada, mano. Opa, opa. Ai, que é isso aqui atrás de mim? Mano do céu. Ai, meu Deus do céu. É o acampamento dos ursinhos de verdade, galera. Ó, tem um patinho aqui. Ó, é um pato? O que que tem a ver um pato? Eu não tô enxergando nada. E tem um bicho atrás de mim, mano. É o ursinho mesmo. Sai fora, cara. Vai atrás das outras pessoas. Não me segue. Gente, eu falo pra você a verdade. Eu tô com o fone aqui no ouvido, mas tá dando aquela musiquinha de fundo cabulosa. Aí tá uma menina. Que susto, menina. Aqui tá muito escuro, não tô conseguindo enxergar nada. Ó, tem mais um bichinho aqui. Ó, peguei dois bichinhos. Não sei pra que é os bichinhos, mas vamos levar também, né? Ó, voltamos pro corredor, beleza. Beleza. Aqui já tá dando pra enxergar, se olhar pra colocar os bichinhos na mesa. Ó, coloquei os dois ali. Coloquei um pato e um coelho. Ah, menino, fraguei, cara. Acho que nós temos que juntar todos os bichos aqui e trazer novamente pra mesa. Deixa eu ver se... Galera, eu acho que o jogo aqui é o seguinte. Nós temos que achar os ursos e levar eles de novo lá pra aquela mesa. Pode ser que se nós completarmos isso, nós conseguimos sair da fábrica. Então tá bom, né? Nós viemos pra fazer um acampamento, mas chegamos aqui, tem altas adrenalinas. Nada mal. Vamos lá, então. Eu já consegui achar dois. Opa, opa, ele tá por perto, ó. Aí, ele aqui. Cara, esse... Deixa eu ver ele. Ele é horrível, cara. Deixa eu sair por aqui. Deixa eu voltar, que ele é bem rápido, tá? Ai! Eu acho que é o seguinte, gente. A gente tá numa fábrica abandonada. E esse ursinho aqui pode ser que ele criou vida, alguma coisa. Tipo o boneco do Chuck. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ou a mesa já tá repleta já de urso já, ó. Belezoca. Ó, tem um outro aqui. Peguei, peguei. Nada mal. Belezinha pra nós. Eu gosto de participar, galera. Ó, tem mais um pato aqui. Ó, e o pato sumiu. Ah, não. Tá aqui na minha mão. Beleza. Vamos encontrar os ursinhos perdidos e vamos levar novamente pra mesa. Isso aqui é tipo azul babão, mano. Nós tá sujo aqui, cara. Tá que eu vi no lixo, olha. Peguei mais um. Três, beleza. Até quanto eu posso pegar, hein, será? É melhor eu voltar lá pra mesa. Deixa eu ir devagar pra não topar de cara com o mostrengo lá, cabuloso. Ó, tá achando um monte aqui, cara. Isso. Mais um coelhinho aqui. Ah, menino! A minha caçada foi boa. Ó, esse aqui pelo jeito era uma recepção, tá? Bem antiga a televisão. Mas agora tá tudo abandonado. Ai, me pegou! Que susto! Ah, na hora que eu consegui pegar um monte, cara. Ai, que é isso, mano? Gente, eu quase morri do coração, menino. Na hora que eu vi que urso, tá? Vamos lá, vamos pegar mais algum. Ver se a gente consegue pegar mais alguns. Ai, ai, ai. Ele tá aqui, olha. A aberração tá ali. Deixa... sai pra lá, ursinho. Peguei um aqui, pelo menos. Cadê ele? Ai, meu Deus, tá vendo? Ele é cabuloso e é grande, mano. A boca dele é dente puro. Não quero mais brincar desse jogo, não. Deixa eu pegar mais uns ursinhos aqui pra ver se eu escapo. Ó, tem mais um aqui. Ó, até que eu sou bom, cara. Não vou falar que eu sou ruim, não, que eu tô achando muito ursinho.
Vou levar lá, vou ver se eu pego mais alguns. Ó, o meu vacilo foi o seguinte. Eu topei de cara com o boneco cabuloso aqui, ó. Quer dizer, meu vacilo não. Não foi minha culpa. Ó, tô pegando os bichos. Ah, ah, ai, me pegou! Eu mal comecei o jogo, galera. Vamos lá novamente, minha gente. Assim que se fala. Agora eu vou tentar não ser pego pelo urso do mal aqui, ó. Aí tem até um bonequinho do Among Us aqui. Peguei ele também. Ai, ai, ai. A luz apagou. Tem mais um ursinho aqui. Eu peguei. Sai fora, cara. Já é meu. O cara querendo pegar o bichinho que eu achei. Aham. Uhum. Vem pra você ver. Tomara que eu não seja... Aí, tá aqui. Meu Deus, quase que eu fui pego de novo. Vou ter que fugir pelo garajão aqui, ó. Sai pra lá, Ted. Esse ursinho tá querendo pegar a gente de qualquer maneira. Ô, gente, tá difícil. Ah, o menino escondeu dentro do armário ali, ó. Ai, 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 foge, João Batista. Tá difícil sair aqui, gente. Eu tô querendo pegar mais urso, mas tá difícil sair da garagem, cara. É ele aqui, ó. Vou deixar ele vir atrás de mim. Que aí eu saio pela porta. Ó, tô querendo sair pela porta. Vem cá, vem cá, vem, ursinho. Vou fugir de você não, rapaz. Isso, garoto. Agora sim eu consigo sair por aqui, ó. Quando escurece é porque ele tá chegando, minha gente. Ai, meu Deus. Tá perto. A aberração tá perto. Vamos lá. Eu só não posso entrar num beco sem saída. Não, aí já era pra mim. Cara, tem muita gente circulando aqui agora, ó. Tomara que eu não tope de frente com ele. Opa, essa parte da fábrica aqui, deixa eu ver se tem mais ursinhos aqui. Não tem. Vou sair pela outra porta. Ai! Quase, menino, que eu topei de cara com ele! Vamos lá, minha gente, vamos lá! Esse jogo dá muita adrenalina, tá? Ai, meu Deus, a porta fechada. Tomara que ele não resolve entrar aqui. Abre porta. Tá uma porta de metal que não abre, não. Ele tá aqui, gente, atrás dessa porta, ó. Ele tá atrás dessa porta. Agora eu não sei o que eu faço. Vamos lá, deixa eu colocar mais ursinhos na mesa. A mesa já tá cheia, já. Tá quase, nós estamos quase completando. Eu acho que nós, quando nós completarmos ela, vai ser liberado alguma coisa, cara. Ó, tem um patinho aqui. Peguei o patinho também. Ó, beleza. Eu, até que eu sou bom pra achar esse negócio aqui, ó. Tem mais um bicho aqui, olha. Ó. Peguei o outro também. Parece que aqui é a fábrica de produção, ó. O local de produção de ursos. Ô, menino, você me mata do coração. Que isso? Achei que você era o urso. Sai pra lá, Ted. Vou colocar aqui por cima também, que eu tô doido querendo vencer, cara. 17. Estamos quase lá, galera. Só mais dois. Cadê, cadê? Querendo ter mais ursinhos. Aqui não tem nenhum. Tô indo andando, cara. É uma fábrica abandonada. Saí aqui na recepção de novo. A mesa tá lotada, mas até agora eu não vi nenhum mais aqui, cara. O que é que nós vamos arrumar pra achar esse tal urso, galera? Tô na garagem de novo. E aí? Peraí, se é ele que tá vindo aqui? Aí, ele tá atrás de mim. Ah, peraí, eu acho que nós achamos todos os ursos, cara. Na hora que ele ia me pegar. Nós achamos. Uhul, beleza. Galera, nada mal. Alguém me salvou em cima da hora, mano. Achamos todos os ursos. Agora tem que achar mais. Mas eu já vou ficando por aqui, galera. Que ó, esse jogo dá até palpitação. Depois nós voltamos e vamos vencer do ursinho Ted. Deixa eu sair vazado aqui que ele tá querendo me pegar. Então é isso aí, meus amigos. Tchau pra vocês e até a próxima. Fui. Vamos ver a cara do urso. Deixa eu ver se dá pra ver a cara dele. A carinha dele aí, ó. Bum! Ah, ele é horrível, mano! Ele é feio demais! Tchau, gente!